canta, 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 canta. Aqui é a turma de Irajuba. Irajuba! Bota aí, bota aí. Tem também. É, aqui tá dando misturado. O que que é? Perdeu o som ao vivo. Vai. A gente vai tudo almoçar, tá tudo com fome. Já come. Irajuba! Aê! Jaguaquara! Jaguaquara! Eu tiro o som, melhor de gol, porque tem meio aquário. Aê! Valeu! Um abraço, foi um prazer. Foi bom, valeu! Tudo aí, ó. A Irajuba não aguenta ver cocada, não. Olha lá. Vai comprar cocada, Irajuba? Amor, a gente vai comprar cocada. Cadê os Irajubenses? Oi? Então, por isso que Mônica gritou logo. Não, tem Jaguaquara que quer também. Não quero pensar até que Irajuba. Não, Metrópole.